Mais um blend de informações no canal Café do Setorista, e nesse vídeo eu te falo com exclusividade que as coisas avançaram em relação ao interesse do Corinthians em Matheus Pereira, o jogador deu sinal verde. Vou te explicar tudo isso. Vamos falar também se o Corinthians negocia ou tem interesse no Meia Maurício do Internacional de Porto Alegre. Eu te explico essa história também aqui no canal. E tem os gaviões da Fiel dando ultimato ao presidente do Írio Monteiro Alves do Corinthians. Vou te explicar também tudo isso. E no Santos. Um sonho impossível, Jean Lucas continua negociando com o time da Vila Belmiro. Tudo isso nesse blend de informações. Eu sou o Samir Carvalho. Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e vem tomar um café comigo. Deixa o likezão aqui, não se esqueça, hein? Você que gosta do canal, ajuda muito o seu like, tá bom? Fortalece demais o canal Café do Setorista. Lembrando que esse vídeo aqui ele tem o apoio do jornal Diário do Litoral, Nosso Querido DL. Você pode assistir esse vídeo aqui e tantos outros no diário do um dos sites mais acessados. Da Baixada Santista, os números comprovam. Eu sempre falo que o DL é sensacional. E tem também a Gazeta de São Paulo, que é do grupo do DL, para você acompanhar tudo que rola nos clubes da capital, no Brasil e pelo mundo. Está tudo lá na Gazeta de São Paulo, gazetasp.com.br, tá certo? E não esqueça também, claro, né, nesse blend de informações do Rei do Café, meu amigo. Não esqueça de começar a tomar café de verdade, porque o Rei do Café, ele tem o melhor café. Do Brasil, 100% arábica, gourmet, especial. Peça, tá, pelo delivery de qualquer lugar do Brasil. Passa a tomar um café de verdade, que eu tomo em todas as minhas lives. Ó, 10% de desconto, tá bom? Com o cupom do Café do Setorista. É Café do Setorista em caixa alta. Deixei aí pra vocês, lojareidocafé.com.br Já vou começar com as informações, tá? Nesse blend que estão sensacionais. Mas eu não poderia deixar de avisar a vocês sobre o meu novo canal Vem tomar um café com. Tem três pontinhos aí, né? Vem tomar um café com três pontinhos, porque sempre será um convidado especial mais do que especial. Vai ser o meu podcast itinerante. Vou receber também convidados para entrevistar aqui no meu estúdio, mas também estarei em todo lugar de São Paulo, do Brasil e até pelo mundo, tá bom? Para entrevistar aí Personalidades do futebol, até fora do futebol, do esporte também. O canal está aberto, enfim, para todas as entrevistas, tá? Então, vem tomar um café com três pontos. Estreia nessa quarta-feira, simplesmente está por torcedor corintiano, e ele também passou pelo Inter, passou pelo Flamengo. É, Gamarra, tá? O zagueiro Gamarra, que está na calçada da fama entre os melhores zagueiros da história do Corinthians. Gamarra estará comigo amanhã em entrevista. Às 11h30, o que você tem que fazer? Se inscrever no canal. Vou deixar o link aqui para você, para você se inscrever no canal. Eu anunciei a primeira vez ontem, tá bom? A gente está chegando, acho que, a 7 mil inscritos. Vamos ver se a gente consegue iniciar essa entrevista do Gamarra pelo menos com os 10 mil inscritos já. Conto com a sua inscrição. O link está aqui na descrição. Agora, bora falar das informações, porque tem informação exclusiva, amigo. Tem muita coisa para falar nesse blend aqui. Vamos começar pelo Santos. É, no Santos. A tentativa com o Jean Lucas de contratar o volante Jean Lucas que está no Mônaco ainda acontece. O Odair Helma bateu um papo com os jornalistas, né, com os repórteres após o treino do Santos hoje e disse que é quase impossível. Tá? O, o, o Santos está tentando a contratação do, do, do Jean Lucas, que já vestiu a camisa do Santos no passado, mas não consegue por alguns motivos bem óbvios. Né? O Santos fez uma proposta por empréstimo até o fim desta temporada. Com o jogador já está tudo acertado, o Santos já fechou as questões salariais com o Jean-Lucas, então é, apesar de ser um sonho impossível, nem tanto, porque o acordo com o jogador, por exemplo, já existe, né, já, já ocorre. Mas o que está pegando é o Mônaco que não quer pagar o Santos uma taxa de vitrine. Dois problemas. O Mônaco quer é, pedir o jogador de volta em qualquer momento do empréstimo, isso prejudica. né? Por exemplo, Corinthians e Palmeiras recusaram o Andrei, Corinthians também não fechou com o Matheus Pereira no início do ano por causa disso, por conta de empréstimos apenas de quatro meses e o Santos também não tá afim de perder um jogador né, no meio da temporada, no auge da temporada perdeu o atleta, então é, são duas coisas, além de querer resgatar o jogador em qualquer momento do empréstimo, o Mônaco não quer pagar uma taxa de vitrine para o Santos, caso o atleta seja vendido porque ele não tá nem jogando no Mônaco se for vendido pelo Santos vai ser se for vendido pelo Mônaco vai ser muito pelo que é, estaria fazendo no Santos então Está emperrada aí a negociação por conta desses detalhes. Se o Mônaco tirar essa taxa de vitrine ou então aceitar que o Jean Lucas fique até o fim do ano, aí ele deve ser jogador do Santos. Eu quero que você comente aqui embaixo sobre Jean-Lucas no Santos. Antes de falar do mercado da bola do Corinthians, que tem, coisas, tem coisa rolando aí, eu vou falar com exclusividade. Uma informação que eu tenho sobre o Matheus Pereira e também sobre o Maurício, eu quero é, passar para vocês aqui uma informação importante também, tá? Que é a nota dos Gaviões da Fiel, tá? Que deram um ultimato na, no presidente é, do Ilho Monteiro Alves, tá? Olha, eles mandaram uma nota oficial dizendo o seguinte: daria para pegar a nota oficial do ano passado, fazer um Ctrl C, Ctrl -V, depois de mais uma eliminação nesse domingo, porque nada. Muda no Corinthians, nada. Continuamos com o diretor de futebol que transpira incompetência, com o departamento amador, com um time capenga, que não aguenta perder é, um só titular para lesão. Continuamos no mesmo lugar com promessas vazias de presidente, que muito provavelmente será o primeiro dos últimos 35 anos a não ganhar um título em sua gestão. É, um título se quer, hein. Mas, é, mas deixa o Luiz trabalhar, como brincam os memes é, da Fiel Adormecida na internet. Me deixe trabalhar, como ele já nos pediu em suas falácias. Tivemos paciência, lotamos o estádio todos os jogos, tremulamos as nossas bandeiras, seguimos riscando é, o Brasil e o mundo de ponta a ponta, mas só recebemos números frios desses patetas é, planilheiros que comandam o, o Corinthians. Depois de domingo acabou a paciência, e aí vem o ultimato: queremos a saída de Roberto de Andrade para ontem, o que já deveria ter ocorrido desde o começo do mandato do Duírio. É você! Ou ele, presidente? Quem vai ser Rapaz, É você ou ele agora, do ele? Quem vai ser? É, quanto ao Luan, exigimos que não seja reintegrado à equipe. Não apresentou e nem vai apresentar futebol. Não queremos a, a renovação do contrato com ele. Acabou a paciência com a diretoria de futebol. Enfim, é, concordo com muita coisa em relação aos gaviões. Em Luan voltar é brincadeira, mas isso é, é assunto para o café da fiel. Às 18 horas, tá? Às 18 horas no café, São 18 e 15 minutos, né? Com aquele atrasinho de 5 minutos no máximo, para a gente falar sobre esse assunto e muitos outros, inclusive os que eu vou revelar para vocês agora. Comenta aqui embaixo a nota dos gaviões. Falando agora do Maurício, meia do Internacional de Porto Alegre, é um jogador jovem. O Corinthians teria interesse no Maurício, jogador do Inter, teria condições, né, do Corinthians, é, contratar esse jogador. A informação foi dada é, pela revista Colorada, tá? Na manhã desta terça-feira, a informação é que o Corinthians fez uma consulta ao Meia Maurício, né, jogador que nessa temporada ele é bastante valorizado no Inter, tá? Nessa temporada marcou três gols e deu três assistências em 11 jogos disputados. Pelo Internacional de Porto Alegre, é um meio-campista de origem que chama atenção principalmente pelos chutes né, de fora da área. Ele pode jogar também ali nas três posições da frente, tanto pelos lados como centralizado, e gosta de finalizar bastante da entrada da área. Bom lembrar que o Fausto Vera também é, gostava, né? só que no Corinthians é, nunca teve a oportunidade de jogar mais para frente, sempre é, de uma forma recuada. Eu não consegui confirmar essa informação é, dentro do Clube de Parque São Jorge, tá? Não consegui confirmar com as minhas fontes no Corinthians. Foi uma consulta, ele é agenciado pelo André Cury, tá? E o meu amigo Chicaroli conversou com o André Curi e confirmou que houve uma consulta. Mas não se sabe se o Corinthians vai fazer uma proposta para o Inter. É bom lembrar que ele tem vínculo com o time é, Colorado até é, 2025, então é um contrato é, um pouco já mais longo aí com o Inter de Porto Alegre, não sei se o Corinthians teria realmente bala na agulha para tirar o Maurício do Inter, um jogador importante de, de promissor né, da equipe gaúcha, até pela rivalidade que existe já no futebol brasileiro entre Corinthians e Internacional de Porto Alegre. Mas não consegui confirmar é, a informação, até porque não houve proposta. O próprio agente disse que foi uma consulta. Agora, você gosta do, do Maurício? É um jogador jovem, né? que poderia ser interessante para o Corinthians. Eu vou falar mais sobre isso, minha opinião, no Café da Fiel também às 18h15, mas eu quero o seu comentário, a sua opinião agora, tá? Sobre o Maurício. Comenta aqui embaixo vamos encerrar com informação exclusiva do Matheus Pereira. Encerrando com informação exclusiva do Matheus Pereira, essa é a informação do canal Café do Setorista, é a confiança que eu tenho com as minhas fontes, esse é o único jogador... Que o Corinthians realmente está totalmente focado no momento para contratar. O problema é que a contratação só pode ocorrer é, em julho, né? Lembrando que o Matheus Pereira pertence ao Auilau, está emprestado ao Aladá dos Emirados Árabes Unidos. O empréstimo vai até dia 30 de junho. É bom lembrar que ele já havia acertado salários com o Corinthians no início do ano, mas o Hilal quis emprestá-lo somente por quatro meses. O Aladá aceitou, o Corinthians não. Até porque lá eles seguem o, o calendário europeu para eles era interessante. Para o Corinthians já não perder um jogador no meio da temporada, o Aulau queria o um empréstimo só de quatro meses. É, e o Corinthians vai tentar agora a contratação, porque a janela do Brasil, no Brasil fecha no dia 4 de abril, então não dá para ele chegar agora, mas reabre é, no dia 3 de julho. Então o Corinthians vai tentar, é, para julho, a contratação do Matheus Pereira. O que tem de novo, de exclusivo, Samir, nessa. É nesse blend. O que tem de novo é que o Corinthians entrou em contato com o staff do Matheus Pereira e já recebeu o sinal verde que pode avançar com o Aulau é, para tentar a sua contratação. O Matheus Pereira, o Corinthians queria saber se o Matheus Pereira ainda tinha vontade de jogar, né? se ele mantém a vontade, porque ele ajudou muito, fez, se esforçou muito para vir para o Corinthians no início do ano, pediu para o a liberação, não conseguiu. E o Corinthians queria saber do jogador primeiro se existe a vontade dele jogar ainda no Brasil, especificamente, é claro, no Esporte Clube Corinthians Paulista. A resposta foi positiva, ele deu o aval, deu o sinal verde para o Corinthians avançar e ir para cima do Hilal para tentar essa contratação. Não se sabe se o Corinthians vai fazer isso essa semana, semana que vem, como o Corinthians vai avançar, se vai esperar o fim do empréstimo até o dia 30 de junho, mas a informação que eu tenho é que agora o Matheus Pereira. Né, deu sinal verde para o Corinthians avançar nessa contratação. O Corinthians, que após a eliminação do Campeonato Paulista, de uma maneira vexatória para o Ituano, vai é, avançar agora no mercado da bola em busca de reforços. E o Matheus Pereira é o alvo da vez. Um jogador desconhecido, que foi cedo né, para morar em Portugal, ainda criança. É, iniciou, se destacou na sua carreira no esporte, teve um grande destaque também na Premier League, jogando no, no campeonato inglês. Foi comprado pelo Hilal por 18 milhões de euros, cerca de 99 milhões de reais. É muita grana. E o Corinthians está confiante em relação ao jogador que quer jogar no Corinthians. Já abriu mão até de parte do salário no início do ano para que esse empréstimo acontecesse até o fim do ano. O Corinthians deve enviar a mesma proposta que já fez para o Hilal no passado recente, só que o problema é que o Corinthians teme que o Hilal Queira apenas vender o jogador e não emprestá-lo até o fim do ano, já que gastou aí 18 milhões de euros no Atleta e talvez queira né, recuperar parte desse dinheiro, já que foi muita grana o Matheus Pereira. Outro ponto positivo também que vale destacar é que eles vão ficar livres do transfer -bank que sofreram é, na FIFA e aí podem liberar jogadores, porque dinheiro para gastar eles têm para tentar outras contratações no mercado. Da bola, tá? Essas são as informações sempre exclusivas, sempre tem pelo menos uma exclusiva aqui no Blend ou duas para vocês, repercussão de tudo. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações, ajuda muito, tá? O canal Café do Setorista. Não esqueça de dar uma olhada no clube de membros também, que ultimamente cresceu demais, tá? Vem fazer parte do nosso grupo de WhatsApp, vem receber convites para as lives, é, enfim, vem fazer parte do nosso clube de membros, apoiar o canal no plano cafezinho, ter o seu nome no fim das lives é bem legal. Me segue lá no Coai, né? Vídeos curtos a todo momento também. Se inscreve aqui no canal e vou fazer o um convite que eu fiz no início é, desse blend aqui. Vou repetir que é muito importante para nós, tá? Até porque a entrevista com Gamarra amanhã que estreia vai ser no outro canal, não aqui e no canal vem tomar um café com três pontos amanhã. Gamarra zagueiro, né? Que representou muito quando jogou. Com a camisa do Corinthians e também atuou em outros clubes de futebol brasileiro. Fez uma Copa né, inteira excelente 98, sem fazer uma falta, realmente era um monstro Gamarra jogando. Eu peço para você se inscrever lá no canal agora, vem tomar um café com três pontos, tá bom? O link tá aqui ó, na descrição. Vou deixar o link aqui na descrição. Inscreva-se no link na descrição para você já ativar as notificações e quando começar as entrevistas, porque essa vai ser 11h30, mas nós vamos ter vários horários porque é um podcast itinerante. E, e a gente vai ser bem flexível na questão dos horários. Depois também vai ter os cortes. Então vai ser bem legal o canal. Tá certo? Até o próximo vídeo. Até o próximo café. Um forte abraço. Valeu.